Com vocês, bem-vindo a mais um vídeo, canal Paulo do BDR, tá bom? Estamos aqui no interior do território sergipano, estado de Sergipe, chegando aqui na famosa cidade de Lagarto, a rodovia SE 270 km 58. Estamos no sentido aqui, no sentido oeste. Tá bom, pessoal? Estamos chegando aqui na cidade de Lagarto, aqui, principal cidade do interior sergipano, né? É a terceira maior população do estado, só perde para a capital. No interior ela é maior, né? E aí, estamos aqui, ó, chegando em Lagarto. Importante aqui no interior. Estado sergipano, cidade muito desenvolvida, né? Já está aí com mais de 100 mil habitantes. Muito importante aí para o estado de Sergipe. É isso. Então estamos aqui, ó. Restaurante ali bem movimentado. Bacana, hein? Bastante carro, plena. Hoje eu tô gravando esse vídeo sexta-feira, 1 da tarde. Algum almoço especial aí de empresas? Pode ser, né? Alguma confraternização de empresas ou não, sei lá. Então é isso aí, ó. A placa ali, ó. Lagarto 140 anos. Deve ser ano passado, né, que teve essa festa aí, né? Abril. Aniversário da cidade. Estamos aí, chegando aqui na cidade. Aqui, fazenda bonita. Olha aqui, entrada e sede. Fazenda São Francisco. Isso, que isso, rapaz. Usou ali, hein? Da boniteza, hein? Pecuária, ó. Área. Aqui agricultura, né? Agricultura é a base da cidade. Agricultura e a pecuária, né? Criação de gado. Uma indústria grande também que tem aqui é a Maratá. Indústrias Alimentícias Maratá. Fica aqui à nossa esquerda. Estamos chegando aqui, né? Estado da cidade. Vamos atravessar, né, a rodovia direto. Aqui é industrial, que vai lá para Maratá. Dá para vir de longe daqui. Descarregamos na filial de Maratá ali de Itaporanga, né? Agora não sei se aqui é a matriz ou se lá é a matriz, né? Tem aqui também. Que produz produtos aqui e produz lá também. Vários produtos, né, que a Maratá produz. Então é a cidade base, eu acho, da empresa, né, que é Lagarto. Beleza? Acompanhe o vídeo aí. Achou de interessante? Comente. Detalhe do vídeo, alguma informação, comente. Os comentários aqui, ele salve no sábado às 17 horas, nossa live, né? Sabática todo sábado. Aí, bem-vindo a Lagarto, a placa ali. Simão Dias, 25 km, Poço Verde, 68, Pinhão, 50. Vamos seguir em linha reta aqui. Destino ali a Adustina, na Bahia. Efetuar aquele carregamento. Vamos atravessar aqui a cidade aí de Lagarto. Prédio de construção. Prédio grande. Chegada à cidade. Tem mais aqui um projeto. Parece, né?
bacana. Uma rotatória aqui bem grande pra fazer, né? Foi desviado, né, para a questão dos cruzamentos, ficar mais light, com menos acidente. Aqui é a preferência de quem vem, então vamos seguir. Placa ali Itabaiana, Aracaju para a direita e para a esquerda, olha ali sentido Adustina. Posto aqui na chegada, posto Shell, Shell Select. Muito bom, muito bom. Aqui é forte também, produção de milho, né? Plantação de milho. Interior do Sergipe aí, o norte da Bahia, estão plantando bastante milho ultimamente. Aumentaram a produção, muito bacana. Vamos carregar milho ali, né? Interior ali da Bahia. Adustina. Aqui tá as oficinas, né? Sempre. Loja de automóveis, autopeças. Fica mais afastado do centro da cidade, né? Quase todas as cidades são assim. Então, quer ir pra oficina, sai do centro, vem pra parte mais periférica da cidade, né? O centro fica à nossa direita, tá, pessoal? Centro da cidade. Mais à nossa direita aí. Loja de carros, pneus, por aí vai. Universidade Federal de Sergipe ali, ó. Campus, Universidade Federal Sergipana. Semáforo aqui. Deve acessar o centro, né? Ó. Avenida bonita ali, Coqueiro. Muito top. Aí. Prédio grande aqui em construção, né? Parece meio abandonado. Paralisar as obras. Pega ainda uma parte ainda bem movimentada ainda aqui. Bem próximo aqui o centro, na verdade, né? Bem próximo mesmo aqui, para nossa direita. Acho que não tem. Dá para ir a pé. Bem de boa. Dá para me passar o semáforo, mas só que se atrapalhou aí. Agora vai fechar para mim ali. Agora não tem jeito. Vou pegar ele fechado. Fechou. Amarelou. Verdou. Esperar, né? Vamos esperar. Bem longo, né? Atacadão do frango. Até o estilo ali é do estilo da logomarca ali. Do atacadão. Parece estádio municipal, né? Parece não, é o estádio municipal. Futebol, os refletores. Bacana. Contagem regressiva, vamos acelerar. 9, 8, 7, 6. Não tô amendoim aqui, tô pra amendoim. Vamos arrancar. Verdor. Vambora. Vai ter que esperar um pouquinho agora, filha. Bairro Grande pra cá, parte central pra direita, aqui deve ser, é a rodoviária, o terminal rodoviário, show de bola, que passa bem fora da avenida central, né, não sei se é permitido o caminhão lá, né, pela parte central lá, né, creio que não é permitido, né.
Riachão do Dantas para a esquerda, Tobias Barreto para a esquerda. Vamos seguir em frente. Simão Dias. Vamos seguir em frente. Jota Macário. Bem movimentado, o comércio é bem forte, né? O comércio da cidade é bem forte, né? Bem, é o que sustenta a cidade aí, né? Que gira. Gira a economia da cidade. É o comércio. Isso aí. Então, pessoal, isso aqui é a cidade de Lagarto. Cidade muito importante aqui no interior de Sergipe. Também bem próximo também da capital Aracaju, né? Sergipe é um estado pequeno. Não é um estado muito grande. Interessante que o pessoal da moto fica na contramão, né, pra arrancar, né? Não consegue ficar na parte de trás, não, né, do veículo, não, né? Tem que fazer a fila dupla, a fila tripla, pra arrancar. Desse modelo, bastante semáforo aí, né? 3. Vamos ver se a gente consegue passar ali no 0. Amarelou. Dá pra passar. De boa. Passou tranquilo. Sem abafação, eu acho. Ai, ai, ai. Ó, concessionário aqui de veículos. Carros seminovos. Show de bola. Tá aí, Lagarto, hein? Top, top, hein? Conhecendo pela primeira vez. Passando pela primeira vez na cidade. Bom, só passava ali na BR-101, Sergipe, só conheci BR-101, BR-101. Aqui a gente vai cortar aqui esse trechinho aqui pro interior da cidade do estado, né? Bom, né? Pra gente conhecer outras cidades. Isso é bacana. O bacana da profissão de caminhoneiro é essa aí, ó. Pra você poder viajar, conhecer lugares, pagando muito pouco. Tem um preço. Não é que é de graça não, mas a gente paga. A gente paga o preço pra estar na estrada. Agora mesmo tá com 13 dias que eu não vou em casa. Eu não vejo a minha família. Então tem um preço. Ah, viajar de graça. Não, de graça não, tem um preço. Esse é o preço. Um preço muito alto às vezes, por sinal muito alto. Parque de exposição ali parece, ó. Enorme. Deve ser uma exposição agropecuária muito bonita aqui, né? O interior do Sergipe deve ser muito top, deve ser famosa, né? Deve vir do estado todo, de outros estados, né? Olha que legal, bem grande o parque agropecuário ali. Parque de exposições, né? As festas do interior é muito top. Muito bom mesmo, muito legal. É, porta minha infância lá em Braço do Rio. A gente ia para a exposição agropecuária de São Mateus. A infância, dia 21 de setembro, era aniversário da cidade de São Mateus, do Espírito Santo. A gente era moleque e a gente ia para a exposição de São Mateus. Muito top. Animais, exposição de carro, de máquinas agrícolas. Top, top, top. E aqui deve ter uma muito. Deve ter, né? Uma muito bonita. Bacana. Aí a cidade de Lagarto.
pedaço, né, da cidade, né, passando na parte, principalmente no contorno da cidade. Então, para ir no canal, para vocês conferirem aí, tá bom, pessoal? Então, já peço que deixe um like, aquele joia. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Beleza? Deixa eu ver se eu vejo um coco seco aqui. Preciso comprar um coco seco, rapaz. Coco seco. Bateu. Opa, tem. Vou comprar um coco seco ali, pessoal. Vou você parar aqui. Deixa eu ver se eu consigo parar aqui. Vou parar e comprar um coco seco. Bora. Achei um coco seco.